Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Olá, meninas e meninos. Hoje trago-vos a segunda parte do vídeo das prendas. Se quiserem ver a primeira parte, como estão a ver nas imagens, é só clicarem no link da descrição. Vamos lá ver o resto das prendas. Vamos agora mesmo para o último dos últimos, que eu já me ia esquecendo de vos mostrar. Porquê? Porque esta foi a prenda, a única prenda que eu, não é que eu pedi, mas a minha mãe disse-me... Escolhe uma coisa aí e diz-me, não é, teste de valor ou assim uma coisa, e vamos lá comprar. Porquê? Ela só comprou... o pijama e assim, pronto, foi para ter alguma coisa que seja surpresa, mas normalmente ela diz-me, escolhe uma coisa ou assim, ou então eu digo-lhe, olha, até gosto disto, não sei o quê, e ela vai lá e compra. E a prenda deste ano foi o meu mais querido perfume da Dolce & Gabbana. É o primeiro perfume de marca que eu tenho, marca mesmo assim mais caro. A embalagem é linda, e nós compramos... Pronto, eu vou dizer, nós comprámos, porque fui que escolhi essas coisas todas, mas comprámos um médio, porque assim tinha o kit, não é? Tinha com o conjunto, com o, acho que é creme de corpo, sim, o sessão corporal. Então, esta caixa vinha com este fio à volta, que eu já tirei, que é muito giro, e depois vem assim, com esta... folhinha, a ver doce, e já estou a cheirar. Ele é assim, a embalagem é assim, e depois vem aqui então com a loção corporal, é, o ideal é usar as duas juntas. Quanto ao cheiro, o que é que eu vos posso escrever? É um cheiro muito suave, é aquela linha que dura mais na pele, e era isso que me interessava mais. Eu queria foi um perfume caro, foi bastante caro. Tinha 25% de desconto, foi isso que também nos cativou tanto a mim como a minha mãe. Foi a parte de ter o desconto, porque senão eram 80 e tal euros, o que é um valor extraordinário. Mas é um perfume que dura muito na pele, mesmo, eu coloquei-o na mão, agora a minha mão está toda suja, mas eu coloquei-o no pulso, naquela tarde que eu fui experimentar, tomei banho, tudo. E no dia a seguir, tomei banho tudo, no dia a seguir ainda tinha o cheiro, por isso perceberem que é um cheiro que perdura mesmo na pele. E a embalagem é muito gira e é um cheiro que eu não me vou fartar, porque é um cheiro mesmo muito suave. É aquele perfume que vocês sentem que tem o perfume, mas não sentem que é assim extraordinário em termos de exagero ou assim. E bom, foram estas as minhas prendas de Natal. Acho que eu gostei mais, foi sem dúvida o perfume e, sem dúvida, o meu telemóvel. Foram as duas mais caras, mas as outras também tiveram muita importância para mim, principalmente o quadrinho do meu pai, feito por ele, por isso chamou-me logo a atenção, e todas as prendas, os miminhos que eu recebi pelo correio. Eu ainda vou receber algumas prendas de Natal, não é que seja convencido ou não, mas eu sei que vou receber porque já me disseram que sim. E depois de eu receber tudo, e se eu ainda não tiver recebido antes de colocar isto no YouTube, eu coloco agora já a seguir tudo. Então, meninas, eu estou aqui já no dia a seguir ao vídeo que vocês acabaram de ver, para vos mostrar então as coisas que eu fui trocar. Vamos começar já por isso. Então, eu troquei esse lenço que disse que era repetido por este casaco. Ele é assim, soltinho, tem este detalhe aqui na manga. Ele estava em promoção na Stradivarius, hoje são 26, por isso é o sábado a seguir ao Natal. Ele estava a 12,95€, que era o preço do lenço, e era a 25€, por isso ainda teve um desconto bem bom, e eu achei que o material até não era mau. Por isso, é um casaco assim bege, fica sempre bem, por isso gostei. E
na Claire's. Então eu fui trocar umas capas que eu tinha comprado para o iPhone, mas que depois não gostei como ficavam. Então eu tinha-vos dito que aproveitei o F6 e só pagar 3. E depois acabei por trocar tudo. Comprei esta carteira. É uma carteira simples, tem bastante espaço até. É, bem, é daquelas que eu gosto. Tem aqui o fecho para moedas, tem assim. Tem várias divisórias, vocês podem ver. E ela foi a 12,99€, mas ficou tudo a metade de preço. Também tem um bolsito aqui atrás. Gostei, é normal, uma carteira normal, assim. Comprei esta máscara, esta aqui foi mesmo só para fazer o valor, porque depois deu uma complicação desgraçada para trocar as coisas, porque algumas eram, tinham sido grátis, não é? Porque era o EVA 3 paga... O EVA 6 paga 3. E foi 1,99€. Mas ficou para aí por 1€, mais ou menos. Comprei este conjunto da Neix. Eu gostei de todos. São todos muito giros. Muito giros. E ele era 9,99€. Eu achei que... Mesmo para o preço deles, claro que ele ficou para aí por 6€, ou assim, mais ou menos. Mas só para o preço dele também valeu a pena, porque eu gosto de todos. E são todos muito giros. E depois comprei dois colares, que agora estão engraçados um no outro. Eu adorei este Surf Amor à Primeira Vista. É muito, muito, muito giro. Com uma camisa branca vai ficar espetacular. Ele é azul, até dá para ver bem na câmera. O azul dele é muito giro. Ele era 14,99€. Deve ter ficado para aí por 8€, mais ou menos. E comprei também este. Tinha que fazer o valor das coisas que eu comprei, mas que depois não deram. Então comprei também este. Que este era a 10€. Mas adorei tudo. Foram umas prendas de Natal de mim para mim. E por último, já que eu também estou a mostrar as coisas que comprei para mim, também foi uma prenda de Natal, que vocês, se quiserem, eu explico depois mais tarde, quando e se eu fizer o vídeo sobre o Mac, eu depois explico-vos porque é que eu comprei disco externo de 1TB. Ele não foi barato, nem sequer estava em promoção. É estranho não ter comprado em promoção. Mas eu, os que encontrei em promoção, hoje não tinha nenhuma em promoção. Os que tiveram foi antes do Natal. E estavam todos... filas eram gigantes, por isso não valeu a pena. Então eu comprei este disco de 1TB, da Toshiba. E ainda não experimentei, mas claro que vai dar, porque é um disco normal. E foram estas todas as prendas que eu recebi. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não é um vídeo para gabar nem nada. É um vídeo que quase todas as youtubers fazem. É normal. Nós partilhamos o que recebemos. Partilhamos as nossas experiências. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Vemos no próximo vídeo. E eu desejo a todos um excelente ano 2016. Cheio de alegria. Cheio de tudo e mais alguma coisa, tudo que vocês desejam que seja concretizado. Eu ainda vou fazer, em princípio, mas deixem-me nos comentários se querem, um vídeo sobre 2016, aos meus sonhos, o que é que eu pretendo fazer. Ainda não sei bem se eu quero, se, o que é que eu tenho, quero gravar, mas deixem-me sugestões nos comentários, que eu assim também faço as coisas conforme que vocês também disserem. Digam-me tudo nos comentários e não se esqueçam de colocar gosto no vídeo, inscreverem-se aqui embaixo no canal e vemo-nos no próximo vídeo. Beijinhos! Bom, meninas, espero que tenham gostado desta semana cheia de vídeos, de segunda a sábado, sempre com vídeos e posts no blog. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de ver todos, se ainda não viram, e dizerem-me o que é que acharam. Quanto ao próximo ano, desejo tudo do melhor, do melhor, do melhor. Bom ano e vemo-nos por aí!